Olá, pessoal! Tudo bem? Comigo está tudo bem. Eu espero que vocês estejam todos bem. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo de hoje vai ser um vídeo de limpeza e manutenção das plantas. Hoje eu vou fazer uma limpeza aqui nas plantas do quintal, principalmente nas samambaias, que eu tenho algumas plantas que estão assim encostando no chão. Eu vou tentar suspender. As que eu não suspender, eu vou retirar essas folhas de baixo, porque eu tenho calopsitas e elas ficam, às vezes elas ficam aqui no quintal e elas ficam cortando. E como vocês sabem, as samambaias, elas são bem tóxicas. Então, eu vou estar, apesar de que elas não comem, elas só cortam, mas eu vou estar retirando essas folhas aqui de baixo. Vai. Vou eliminar essas folhas de baixo. Algumas eu vou suspender. Elas são bem custosas. Então, elas estão sempre por aqui e acaba que fica cortando as plantas. E essa limpeza vai ser não só na samambaia, como nas outras plantas também. Eu tenho essa amaranta, olha, ela fica aqui encostada no chão. Eu vou estar retirando essas folhas. Essas folhas. São folhas velhas, ó. Aí elas descem, então eu vou estar retirando. Aqui eu tenho asplênio. Também, olha, essa aqui eu até suspendi, porque eu vi que elas estavam cortando aqui. Até coloquei um tijolo aqui para suspender esse vaso, que elas estavam aqui. E eu percebi que elas estavam cortando as folhas das samambaias. Então, gente, eu vou aproveitar também e fazer uma limpeza aqui no quintal, que tá bem sujo. Aqui, assim, todo final de semana eu preciso dar uma geral aqui no quintal, porque suja bastante, cai bastante folhas. Tem as árvores, que as jabuticabeiras principalmente, soltam bastante folhas. Então, eu vou estar fazendo essa manutenção. E vou aproveitar para fazer uma adubação nas samambaias. Gente, para fazer a adubação, eu uso a torta de mamona e a farinha de osso. A farinha de osso eu comprei, custou R$ 20, é 1 quilo. E essa torta de mamona eu fiz com as mamonas que eu colhi lá da chácara. Normalmente eu uso 2 colheres de mamona e 2 de farinha de osso para cada vaso. Aí depois eu venho e faço a rega. Aqui eu cortei aquelas folhas das samambaias, das asplênios que eu retirei, coloquei aqui no vaso. Eu sempre faço isso, eu não descarto as folhas das samambaias, eu jogo aqui nos vasos. Serve de adubo aqui para as samambaias, para as plantas. Então, pessoal, depois de um dia inteiro de trabalho, muito trabalho, terminei de organizar as plantas, de fazer a poda, coloquei o adubo e agora vamos ver como ficou. Achei que ficou ótimo. Quem tem plantas aí em pequeno espaço, assim como o meu, sabe que não é fácil, você sempre tem que estar organizando. Olha, suspendi, ficou mais alto. E agora elas não vão ficar cortando aqui também. Olha, limpei. Aí eu trouxe essa samambaia pra cá. Ficou assim, olha. Eu aproveitei, já fiz a rega nas plantas. Já limpei o quintal. O quintal tava bem sujo. E aqui, olha.
Trouxe essa samambaia para cá. Suspendi, coloquei ela mais alta, para as calopsitas não ficar pegando, cortando. A maranta cinza, eu também retirei, olha, agora tá bem alto. Para vocês terem uma noção, tá alta, elas não vão ficar cortando. Daí ficou assim. Aqui os antúrios, retirei as flores velhas, as folhas amarelas que tinha bastante. Aqui essa samambaia eu também retirei as folhas de baixo. Olha, ela tá alta. Aqui a samambaia jamaica, também suspendi. Essa eu não cortei as folhas, eu só levantei as folhas aqui, olha, e amarrei. Amarrei com um barbante. Coloquei um barbante aqui. Daí ficou assim. Ficou bom. Ficou até melhor para fazer a limpeza. Aí agora não tem mais plantas assim muito baixas. E aqui eu aproveitei, já coloquei a farinha de osso nessas plantas aqui. Aqui eu coloquei só farinha de osso. Uma pitadinha de farinha de osso aqui, né? Coloquei aqui nos caládiums. Coloquei aqui na alocásia. Olha, coloquei. Esse cantinho aqui eu dei uma boa limpeza que estava precisando. Aqui também não tem planta no chão. E aqui eu aproveitei e replantei essa alocásia. Passei ela para um vasinho maior. Usei esse potinho. Usei esse baldinho de tinta, um baldinho de plástico. Passei ela para esse vaso maior, porque quando eu adquiri ela veio um vasinho bem pequeno. Daí eu passei para um vaso um pouco maior. E eu percebi que ela se desenvolveu bem, já tá brotando, já tá saindo vários brotinhos aqui. Não dá pra ver porque ficou dentro do substrato, mas tem vários brotinhos. Então eu passei ela para esse vaso maior. Aí eu organizei esse cantinho. E aqui também eu dei uma organizada. Trouxe essas plantas aqui para fazer rega. Essas plantas aqui, elas ficam lá dentro de casa, essa monstera e esse pacová. Daí eu trouxe para cá para dar uma lavada nas folhas que estavam bem empoeiradas. Daí deixei aqui por enquanto para escorrer, depois eu levo para dentro de casa novamente. Aqui eu tenho clorofito, plantei esse clorofito aqui nesse tronquinho. E aqui tá assim. Ah, eu quero aproveitar e mostrar para vocês uma plantinha que eu ganhei. Olha, eu ganhei essa samambaia azul. Olha que maravilhosa. Linda, linda. E vou aproveitar para mostrar também uma troquinha que eu fiz. Eu adquiri umas plantinhas novas. Vamos começar aqui por essa alocásia. Alocásia pulmão de aço. Eu acho que é isso. Olha, uma mudinha bem pequena. Mas ela tá bem bonitinha. Ela não sentiu. Plantei aqui. E logo, logo eu faço atualização para vocês aí, quando ela estiver maior. Tem um caládium também que eu adquiri. Esse caládium aqui. Olha que lindo. Aqui também eu coloquei um pouquinho de farinha de osso. E aqui tem mais algumas plantinhas. Eu fiz o replante delas. Não mostrei ainda. Tem essa Ripsalis. Tem essa outra plantinha aqui que eu não sei o nome. Olha, ela é bem bonitinha. Fica bem verdinha e fica bem pendente. Eu coloquei as duas juntas porque eu estava sem vaso. Na verdade, eu reaproveitei esses vasos para estar plantando essas plantinhas. Essa aqui, olha. Essa aqui eu também não sei. Aqui também eu não sei a ID, tá brotando,
Gente, essa troquinha eu fiz já tem alguns dias, porém eu não tinha mostrado ainda. Essa troquinha eu fiz com a Suelen. Aqui eu tenho essas epícias. Olha, ainda não tão bonitas, eu plantei há poucos dias. Aqui tem mais uma epícia. Como eu falei, eu reaproveitei vasos velhos que eu tinha aqui, olha. Ah, depois as plantas crescem e a gente nem vê o vaso. Aí aqui tem outra epícia. Aí eu adquiri também essa bromélia. Plantei ela aqui nesse vasinho. Inicialmente eu tinha plantado ela em um bambu. Só que eu achei que não ficou legal. Daí eu passei aqui para esse cachepozinho. Plantei duas mudinhas. São três mudinhas. Eu plantei duas mudinhas aqui. E a outra eu plantei no vasinho. Nesse vasinho aqui, olha. E tem mais plantas. Eu adquiri também um cingônio. Um cingônio da folha bem grande, esse aqui, olha. Daí eu plantei aqui. Vamos esperar ele se desenvolver, daí depois eu mostro para vocês novamente. Adquiri também essa batata ornamental. Essa aqui na folha, com a folha verde. E adquiri essa outra aqui, que tem a folha roxa. Olha essa aqui, com a folhinha roxinha. E como eu falei para vocês, eu plantei recente. Consegui também essa muda de begônia. Essa begônia é bem parecida com uma que eu tenho, porém o formato da folha é diferente. Aí tem mais uma maranta. Essa maranta também eu consegui na troca. Olha, essa aqui eu não tinha. Ela já tá saindo folhas. Ó, duas folhinhas novas aqui, brotando. E consegui um cróton também, um cróton lindo, que eu acho que até já enraizou. Esse eu até mostrei para vocês dias atrás. Olha, eu plantei ele aqui. Eu acho que já enraizou. Já tem algum tempo. Aí aqui tem mais uma plantinha. Tem essa agave. Também foi da troca. Tinha feito um arranjo aqui nessa cesta com essa agave, algumas suculentas. Só que eu percebi que a agave cresceu bastante as folhas. Eu acho que se eu deixasse ela aqui nesse vaso, ela ia crescer muito. Então eu voltei ela pro vasinho, vasinho pequeno, vasinho que ela veio. Daí tá assim, olha. Não sei se dá para notar, mas essas duas folhas. Olha o quanto são maiores, mais compridas. Porque eu plantei ela aqui. Rapidinho ela começou a crescer. Ficou com as folhas maiores. Daí eu voltei pro vasinho, para esse vasinho pequeno. Não vou deixar ela em vaso grande, porque ela fica muito grande e eu não tenho espaço. Aí tem mais uma plantinha aqui também, olha. Essa Ripsalis. Essa aqui também foi da troca. Essas mudinhas aqui. Aí agora é aguardar o desenvolvimento delas e assim que elas estiverem maior, aí eu mostro para vocês. E é isso, gente, esse foi o vídeo de hoje, mostrando aí a organização do meu quintal. Organizei as plantas, lavei o quintal, fiz adubação nas samambaias. E eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa aí seu like, compartilhe com os amigos. Se não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Meu muito obrigada a você que me acompanhou até aqui. Fique com Deus e até o próximo vídeo.